Em mais uma sessão remota, o Pleno do Tribunal de Contas dos Municípios do Estado de Goiás julgou 74 processos na tarde de quarta-feira, 17 de março. 3 processos tiveram sustentação oral. Fizeram uso da palavra os advogados Vandir Alan de Oliveira, João Mário Vieira e Silva e Tadeu Aguiar em processos das cidades de Alto Horizonte, Rio Verde e Catalão. A sessão foi conduzida pelo presidente do tribunal, conselheiro Joaquim de Castro, e contou com as presenças dos conselheiros Daniel Goulart, Fabrício Mota, Francisco José Ramos, Nilo Rezende, Valcenor Brás e Sérgio Cardoso, dos conselheiros substitutos Vasco Cícero Jambo, Flávio Luna, Irani de Carvalho Júnior e Maurício Azevedo, e do procurador-geral do Ministério Público de Contas, José Gustavo Ataíde. A sessão foi transmitida pelo canal do Tribunal no YouTube, com cobertura em tempo real pelo Twitter. Acompanhe as redes sociais e o programa TCM Notícias toda semana na TV Assembleia. TCM, o Tribunal a serviço da sociedade.